Minuto Marquise, um toque de chefe na sua cozinha. A temperatura não para de subir e o Minuto Marquise também está aqui fazendo parte do Zine Verão 2012. Marcão, com a temperatura tão alta, tão quente, o que você pode indicar para os nossos telespectadores para curtir aí uma iguaria em pleno verão? Xande, primeiramente, prato leve e muito suco, né? Não, porque é muito quente. Cervejinha também vai bem, né? E o que pode ir bem com uma cervejinha, um tira-gosto bacana, Marcão? Alexandre, um tira-gosto bacana pra gente tirar uma bosta, eu acho legal aquela famosa bruschetta. É um prato típico italiano, mas que foi difundido, direto todo mundo faz. O nosso mini canapézinho, a gente pode chamar isso de bruschetta. Em Portugal, chama de tosta. A torradinha da padaria pode render uma boa bruschetta? Por que não? Você tá no verão, tá tomando uma, tá ali uma padaria, por que não que você pode pegar uma torradinha mais simples e põe o recheio tradicional nela, da bruschetta? Nós estamos no Brasil, nós não estamos na Itália, eu acho que a gente pode começar a criar em cima disso para fazer. Aí você faz um monte de torradinha, né? Para fazer tostas ou um monte de brusqueta. Aí você pode inventar um monte em cima disso. E qual que é a receita tradicional da brusqueta? O que nós vamos precisar, Marcão? Aí a gente vai precisar de um azeite, um alho descascado para dar um sabor nessa torrada diferenciado, tomate e manjericão. Só e se quiser uma mussarelinha de búfalo, aí vira uma caprese. Acho que vale muito a criatividade da galera, o que você tem no momento para trabalhar. É muito interessante, muito eclético, sei lá. Criatividade é muito importante, mas uma boa orientação é melhor ainda. A receita para fazer uma brusqueta imperdível e deliciosa. Onde está, Marcão? Está lá no nosso site, Alexandre. Brusqueta tradicional de tomatinho e manjericão. Bacana. É só entrar aqui ó, no site do Marquise Restaurante e descolar agora mesmo a sua receita. Marcão, eu vou ali tomar uma cerveja e comer uma brusqueta. Boa. Valeu.